Olha, uma boa notícia, as grandes operadoras de telefonia devem repassar aos clientes as contas com a queda do ICMS. Rio de Janeiro, Rodrigo Viga. As empresas prestadoras de serviço de telecomunicação que operam aqui no Brasil estão sendo ultimadas, cobradas pela Anatel a repassar imediatamente aos consumidores a redução do ICMS nas contas. A medida tem que ser cumprida em um prazo de até 15 dias. Caso contrário, segundo a Anatel, o descumprimento pode resultar em uma multa pesada de até 50 milhões de reais. A autarquia vem recebendo uma enxurrada de reclamações dos consumidores, que alegam que o ICMS baixou, passou a ter um teto de 18% nos estados, mas a conta de telefonia, de telecomunicações, não caiu. A Lei Complementar 194, de junho deste ano, estabeleceu um teto para o ICMS de serviços considerados essenciais, telecomunicações, energia e combustíveis. Na conta de energia, esse efeito já foi sentido. E os combustíveis, nitidamente, estão mais baratos. Mas, no caso das telecomunicações, isso ainda não foi percebido. Segundo a Anatel, a determinação não se aplica a prestadores de serviços de telecomunicações contempladas por um regime tributário diferenciado, como aquelas que estão enquadradas no Simples. As empresas de telefonia dizem que estão analisando a melhor forma de aplicar essa redução do ICMS nas contas e prometem que quando aplicarem essa redução vão retroagir até a data em que a lei entrou em vigor, no final de junho desse ano de 2022. Do Rio, Rodrigo Viga.